Fala, moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser muito, muito, muito legal, porque a gente vai voltar a usar o meu grande amigo Gazélio. Exatamente, galera, nós iremos usar o Gazélio pra quê? Para mandar camisinhas para o céu, exatamente. Sabe por que eu vou usar a camisinha? Porque a camisinha, ela tem um negócio, ela é leve, ela é mais leve que a bexiga, né? E ela enche muito mais que a bexiga, ela vai ficar gigante, né? A gente tem duas camisinhas, uma eu vou usar pra ver até onde estoura e a outra eu vou mandar pro céu, beleza? Lembrando que se você gostar desse vídeo, não se esquece de deixar o like. Deixa muito like aí. Se esse vídeo chegar a 70 mil likes, eu vou mandar 70 camisinhas pro céu. Mas calma, que não é qualquer camisinha não. É aquela que brilha no escuro, camisinha neon lá, sabe? Ela vai ficar muito brilhante porque vai ser 70, né? E aí vai ficar muito brilhante lá em cima e vai ser muito louco. Então 70 mil likes e a gente faz isso, beleza? Bom, vamos lá, galera. Nós temos aqui o galão. Então vamos começar. Já abri essa parada aqui. Boa. Tá. Tá, isso daqui eu acho que é o máximo que eu consigo encher. Beleza. Conseguimos aqui, está aqui, né, a nossa camisinha voadora, a camisinha que voa, exatamente. E aí vamos ver se ela voa realmente, né, velho, porque senão não vale a pena. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Nossa, você... Mano, ela não voa, ela sobe igual um foguete, velho. Ó, olha só, 3, 2, 1, E aí? É, maravilha, ela sobe de qualquer maneira, tá? Tem espaço ainda, eu posso fazer uma maior, mas tudo bem, vamos mandar ela pro céu, beleza? Então partiu. Então vamos lá, galera, em 3, 2, 1 e... Nossa, mano, tá subindo bastante assim. Caraca, olha isso. Ih, voou. Já Elvis, mano. Não sei se vocês estão conseguindo ver ainda, mas tá subindo aí. Eu tô conseguindo ver aqui, galera. Que doido, mano. Gente, sério. Não. Sério, tá muito... Nossa, eu consigo ver daqui ainda, ó. Aqui, ó. Caraca. Ah... Que brilha no escuro vai ser a mais da hora de todas. Vai ser muito massa, velho. Sério, vai ser muito louco. Daqui a pouco eu vou chegar na estrela. Sim. Ela só já vai virou uma estrela. Ela só vai explodir quando chegar no sol. Virou uma estrela de camisinha. Beleza, gente. Aquela lá vocês viram que foi lá pro céu o negócio. Sério, é bizarro o quanto esse gazelho é fera. Agora vamos encher essa daqui até estourar, velho. Sem dó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. 3, 2, 1. Eu não quero ficar aqui do lado. Tá, bom, calma. Para tudo. Olha o tamanho que já tá essa bitela, velho. Vai estourar. Tá vendo? Oh, meu Deus. Meu Deus do céu! Eu tô surdo! Meu Deus do céu! Ficou só a borda na minha mão! Caraca, mano! Meu Deus do céu! Tá, isso foi muito louco! Tá zumbindo minha orelha, velho! Caraca! Bom, galera, então é
isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueçam de clicar no gostei. Então, mano, sério, se chegar a 70 mil likes esse vídeo, a gente vai mandar aquelas que brilham no escuro e vai fazer uma brilhareira lá em cima, que nem sei se existe a palavra, não é? Vai fazer uma brilhareira lá em cima, que a gente vai falar assim: oh meu Deus, são 70 camisinhas que brilham no escuro. Então, deixa o likezão aí pra ajudar, demorou? Tamo junto, galera! Se inscreve aqui no canal, rápido, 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 rápido. Se inscreve aqui, clica no sininho, tamo junto, junte aí, americana. Tô esperando todos vocês no teatro. Um abraço pra todo mundo, valeu, falou e... Ah!